ligar. Olá, Ninho! Você me maltratou? Tá com das sete vampiras. Olha, acho que você não entendeu a situação. Sabe de nada, inocente! O Dan disse que faria um trato, mas você já ouviu que não tem escolha, né? Isso não impacta. Nada sentiu no pé da escola, é nem no tipo para se assustar. Uai, até eu fiquei arrepiado, que ótimo. Pra saber que a foda, eu tô bastante triste. É mesmo, é. Acho que vamos nos dar bem. Não aceitar é o mesmo de dizer se preferem morrer. Sobretudo porque as habilidades do Dan não estão funcionando em você. Nessa espada, tá na minha visão que eu cheque meu pé. Ah, quanta energia. Vou te contar, adorei essa daí. Aqui tem coragem. O que foi? Com medo que eu fico mais inteirinha. Ué, amigo? É claro que eu tomaria cuidado. Lembra como você ficou naquela hora? Senhorita Pim... Chega! Mas vocês também são vampiros. E daí? Ah, eu sei que você quer uma garantia para a sua segurança. Atenção! Pensa que teria tanta coisa para memorizar. Sei que ainda se lembra, mas gerenciamos vampiros. Mas especificamente, vampiros fora de controle. Fora de controle? Sendo assim, não deveria supervisionar também? Eu deveria ter te comido quando tive a chance. Não. Tá tudo? Well. Peraí então. Esses caras serão meus colegas de trabalho? Certo então, vamos começar as apresentações. Este é o Dai, ele é o presidente da nossa empresa. Este é o Ruel, ele é o funcionário daqui, mas sugiro não aproximar demais dele. É o quê? Este é o Eden, encaro como a mão direita do Dai. Ei, acho sim. Legal, bem louco. Acabamos com as apresentações, então. Deixa eu aproveitar. Acho que também devo me aproveitar. Também trabalho aqui na masmorra. Mesmo sendo um pouco diferente do restante. E agora? Precisamos dar um humano ou alguém capaz de usar o revólver de prata. Pode saber também. Parece que você tem algo para quitar. Diga-me, quanto é? 10 milhões. Preciso de 3 milhões para fazer minha fan suite. 3 milhões? Vou enviar de vez para você. Tá, tchau, sim. O que acha? Claro que vem acompanhado de outra coisa. A partir de hoje, você fará o que mandarmos. Tá. Guarda esse vento. Já está decidido, então agora precisamos da sua resposta. Mas ainda, preciso de um tempo pra... Eu vou te matar, mano. Ah, tá mesmo. Vou trabalhar, vou trabalhar. Então, o que preciso fazer? Eu acho que você deve começar a passar pelo teste. Pra ver onde que ela aguenta. Senhorita Pinky, não engane no começo. Estou curioso para ver os resultados. Daqui a pouco uma funcionária vai te acompanhar até o subdono. Subdono? Vai parar no bandesco? FBI, open up! Encontrando uma porria. Ana, meu nome é Pink. Ela não parece grande coisa. Dana, quem julga sou eu? Esta é a minha secretária, Dana. Dino, Dana! Dana, leva esta furri para o subsolo para fazer o teste. Claro, fiquei me perguntando o motivo de ter me chamado. Certo, siga-me.
onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, esse cara alguém me ter, querer me prejudicar, querer... Está vendo essas salas quentes? Todas elas contêm vampiros que não conseguem ser controlados. Então é a minha função de gerenciá-las. Exatamente. Aqui, tome isto. Isso é um revólver de prata que me contaram. Você só precisa puxar o cão. Daí é só atirar assim que avistar qualquer coisa. Espera, de que tipo de situação estamos falando? Acho que nós precisamos explicar. Não. Onde é que eu tô? Tia, o que está acontecendo até na hora? Sumiçado, aquele vampiro. Não aconteceu nada com você, senhorita Pinky. Não aconteceu nada. Eu tenho a certeza de que meu testemunho foi maldito. Que isso, meu filho? Ô, senhorita Pinky, você precisa ser mais cuidadosa ao dar coisas assim. Se for verdade, isso geraria dúvida quanto à sua capacidade de gerenciar. Mas, como estamos? Você não me tocou, né? Senhorita Pinky, o que eu vou te contar talvez seja chocante, mas, o que acha de pedir para o Dain tentar apagar sua memória novamente? Não.